Em 2014, um pesquisador, um chinês, realmente ele começou com uma teoria que dizia: dupla estimulação durante fase folicular e a fase lútea. Para quem? Para mulheres com baixa resposta ao estímulo. Essa mulher que falamos que ela consultou e falou: olha, eu fiz uma fertilização in vitro, ou seja, uma fertilização in vitro com estimulação nessa primeira fase, e tive só 4 folículos. Existe alguma maneira de estimular mais? Existe alguma maneira de conseguir mais? Esse médico, que se chama Dr. Quang, ele é um chinês, forma parte de um grupo de pessoas que fazem fertilização in vitro com mínima estimulação. Na China isto é muito frequente, eles aproveitam muitos hormônios naturais. Então, inicialmente, o protocolo foi, e foi ele o primeiro que descreveu como aproveitar mais de uma fase de estimulação. Então, o que eles fizeram? Acontece que durante a estimulação com mínima estimulação, ou seja, quando você usa comprimidos, muitas vezes você não vai transferir. E mulheres que têm poucos folículos, elas poderiam aproveitar essa primeira fase. E se a gente não conseguiu números de óvulos suficiente, o que eles viram? Que nessa segunda fase também havia folículos. Como que eles souberam disto? Acontece que essas mulheres com baixa reserva ovariana, os níveis naturais de estimulação, eles se mantêm elevados. E são aquelas mulheres que vai menstruar para o próximo ciclo e ela vai ter já folículos grandes. Da onde que eles vieram? Vieram da segunda fase, a fase lútea, aquela onde deveria ter engravidado. Só que essa mulher que fez, por exemplo, uma mínima estimulação, ela conseguiu o número, continuaram observando, não transferiu, e este médico, o Dr. Quang, começou a estimular. E ele utilizava nesse protocolo para uma primeira captação e depois para uma segunda captação, utilizava protocolo com clomifeno, aquele clomide, Indux, acompanhado de injeções. E é dessa maneira, e foi ele que apresentou por primeira vez essa possibilidade de captar folículos duas vezes no mesmo mês. E dessa maneira, ele conseguia nessas mulheres aumentar a quantidade de folículos e óvulos no mesmo mês. Dessa maneira, aumentando as chances dessa mulher, no menor período de tempo, de ter um número maior de folículos.